Thank you.
Thank you.
Quem teve as manhas de vir aqui hoje, não teve medo daqueles cuzão dos careca, falou? A gente queria deixar esse som pra quem teve coragem. Que eu sei que aqui em São Paulo tem muito mais heavy, mas infelizmente os caras não tiveram a manha de vir aqui hoje. A gente tá com vocês que estão aqui. Bestial Devastation das antigas aí. O resto pau na puta.
deve sair YouTube, já tá gravado, legal. Chama Esquizofrenia. A música chama Escape to the Void. Repetalhando com o André. Saiu do Presilence. Agora, Escape to the Void. Thank you.